Antes de iniciar o vídeo, eu preciso que você clique no botão de se inscrever, clique no sininho aqui ao lado e clique no botão de gostei. Fazendo isso, o YouTube vai entender que você quer receber os vídeos novos para você não perder nenhum vídeo e nenhuma novidade no canal. Muito obrigado e fique com o vídeo. Tamo junto.